com um voluntário. Com aí para Figueira e para Pontevedra. Bastante bem, daquilo agora está bem. Fiz uma mili, botei... Fiz-me por 2 anos, pero botei 3 ou 8 meses na mais. Fiz um acampamento, depois o acampamento era de... Eu me vi para Parga, pero Parga quitaram-no. Porque me quedei ali em Figueirido, estou onde de Sesudo. Assim, dava... bueno, classes aos reclutas. Depois mais. Por metime na vigilância militar, eu fazia um serviço a semana mais. Depois dali, ali, os que eram dali quitavam um passo por nota para ir à casa. Para eu, como era de Marlés, eu não podia. Para o passo por nota, o capitão deu-me igual. Eu vinha, fazia um serviço a semana, fazia o lunes, e vinha só o sábado à casa outra vez, aunque não era dali.